Há muito tempo, os astrônomos sequer sabiam do que se tratavam aqueles pontinhos brilhantes no céu noturno. Muitas vezes, até o Sol era considerado um corpo de mesma composição que a Terra. O fato é que a natureza das estrelas era pouco conhecida, e com o passar do tempo, fomos conhecendo cada vez mais, até que vários tipos de estrelas foram sendo descobertos. Ou seja, as estrelas podem ser bem mais complexas do que parecem. Porém, em 1923, uma estrela ganhou a atenção de todos, e ela mudaria a história da astronomia para sempre. Ela ficou conhecida como Vemo, e está cheia de características impressionantes. No vídeo de hoje, vamos conhecer a estrela mais importante da astronomia. A evolução da astronomia foi algo fantástico, e os telescópios estenderam a nossa visão para além do que imaginávamos. A própria galáxia de Andrômeda, por exemplo, já foi até confundida com uma nebulosa nos primórdios das observações astronômicas. Na época em que Andrômeda foi descoberta, os astrônomos não tinham conhecimento de galáxias e acreditavam que todas as galáxias eram nebulosas formadas por nuvens de gás e poeira dentro da nossa própria Via Láctea. No entanto, após as observações de Edwin Hubble em direção a essa galáxia, ele acabou encontrando uma estrela extremamente especial, a Vemo. Ela apresentava um comportamento muito estranho, que mais tarde provaria que Andrômeda era só mais uma galáxia entre várias outras e não estava localizada dentro da Via Láctea. Hubble capturou a curva de luz e os padrões que a estrela apresentava e enviou tudo em cartas para alguns astrônomos da época. Depois de verem o que ele tinha achado em Andrômeda, alguns astrônomos disseram que a tal carta tinha destruído o universo da maneira que eles acreditavam até então. Mas por que exatamente? Bom, estamos lidando aqui com uma estrela do tipo variável, mas no universo há muitas estrelas variáveis. E a diferença foi que V1 era do tipo Cefeida. Primeiramente, o céu estrelado pode ser dividido em duas categorias básicas de estrelas, aquelas que não variam regularmente e as estrelas variáveis. Embora não seja facilmente perceptível a olho nu, a maioria das estrelas do céu noturno passa por mudanças que afetam o seu brilho constantemente. No momento que eu estou gravando esse vídeo, por exemplo, em abril de 2023, Betelgeuse apresentou um aumento de brilho em 156% do seu brilho habitual. Dessa forma, é comum que estrelas apresentem esse tipo de comportamento, e os astrônomos acabam identificando vários fenômenos peculiares que podem causar variações no brilho dessas estrelas, incluindo as estrelas variáveis eruptivas, pulsantes, rotativas, eclipsantes e outras. No entanto, as estrelas variáveis podem ser agrupadas em duas categorias maiores: as estrelas de variabilidade intrínseca e as extrínseca. Resumidamente, diferentes acontecimentos podem ocorrer no interior e no exterior de uma estrela, o que faz sua luz mudar abruptamente de intensidade, e temos uma variabilidade de dezenas até centenas de vezes o brilho real. No caso das Cefeidas, temos uma variabilidade intrínseca, ou seja, são fenômenos dentro da estrela que fazem o brilho mudar com o tempo. No debate das nebulosas, os astrônomos precisavam estabelecer distâncias confiáveis para tais nebulosas espirais, entre muitas aspas. Então, começaram a procurar por estrelas que estavam supostamente dentro dessas nebulosas espirais, cujo brilho pareceria ser intrínseco. E assim, isso permitiu aos astrônomos calcular a distância em que elas estavam da Terra. O problema é que algumas estrelas que os astrônomos selecionaram na época estavam longe de ser marcadores confiáveis. Quando a estrela Vemo foi descoberta, isso mudou, pois ela era uma vela padrão na astronomia. Esse termo é dado aos objetos que conhecemos o brilho real. Essa relação de brilho e distância é o que faz os astrônomos conseguirem determinar a distância de um objeto apenas sabendo quanto de luz chega nos telescópios da Terra. Localizada a 2 milhões de anos-luz de distância nos braços externos de Andrômeda, V1 é chamada assim porque foi a primeira estrela extragaláctica do seu tipo a ser descoberta. Curiosamente, a estrela pulsa como se fosse um coração batendo, num ritmo que aumenta e diminui o brilho em 31,4 dias. Em 2010, o telescópio Hubble fez observações diretas da estrela e capturou a pulsação numa série de imagens capturadas ao longo de vários meses.
Edwin Hubble a observou há 100 anos e mostrou ao mundo que essa variabilidade poderia mudar a astronomia para sempre. Essa relação entre brilho e distância no universo é determinada pela lei do inverso do quadrado da distância. Essa lei estabelece que a intensidade de luz diminui à medida que a distância da fonte de luz aumenta. Melhor dizendo, imagine só que a lei do inverso do quadrado afirma que a distância da luz é inversamente proporcional ao quadrado da distância da fonte de luz. Ou seja, se uma estrela estiver duas vezes mais distante, a quantidade de luz que alcança o detector na Terra será 4 vezes menor. Se a estrela estiver 3 vezes mais distante, a quantidade de luz será 9 vezes menor, e por aí vai. Detalhe, na época, Edwin Hubble tinha determinado que V1 estava a mais de 1 milhão de anos-luz de distância, ou seja, estava localizada dentro de Andrômeda e a galáxia não era uma nebulosa da Via Láctea. Essa régua cósmica foi descoberta pela astrônoma Henrietta Lévy em meados de 1892, quando descobriu que as estrelas de maior brilho possuíam um período de variabilidade também muito maior, e as de menor brilho possuíam um período de variabilidade também menor. Sendo assim, a relação entre brilho e período era muito simples. O brilho é diretamente proporcional ao período de pulsação da estrela. Isso quer dizer que, medindo a pulsação da estrela, podemos saber o brilho real dela. Usando a lei do inverso do quadrado, a distância desconhecida de uma cefeida pode ser determinada com seu período de variabilidade, através da relação de período e luminosidade. Depois, medindo o brilho aparente da estrela visto da Terra, sabendo o quanto de luz essa estrela está realmente emitindo por lá e aplicando a lei do inverso do quadrado para sabermos a perda de luz, temos então a distância de uma cefeida. Se você ainda não entendeu, vamos imaginar os seguintes passos. A estrela cefeida tem uma pulsação. A pulsação aumenta e diminui o brilho num determinado período de tempo. Esse tempo está diretamente ligado ao brilho real da estrela. Medindo o brilho real com o tempo de pulsação e o brilho visto da Terra, podemos determinar a distância com alguns cálculos. É tudo uma relação de período-luminosidade. As cefeidas possuem esse padrão entre si, e isso permite usá-las para calcular qualquer distância no universo. Em outras palavras, a descoberta de Edwin Hubble e sua primeira cefeida extragaláctica mudou a astronomia para sempre. E descobrimos que a Via Láctea é só mais uma galáxia, entre outras várias. Bom, V1 mudou a forma como vemos o universo. Ela é até considerada por muitos astrônomos como a estrela mais importante da astronomia. E não é exagero pensar isso. Pessoal, se vocês gostaram deste vídeo, não se esqueçam de deixar o like aqui, que é muito importante. E se você não está inscrito aqui no canal ainda, convido você a apertar o botão inscrever-se aí embaixo. Até a próxima! Thank you.